Unidade de Colação de Grau, Engenharia Elétrica, professor Nuno Alves Souza Martins. Para presidir essa sessão, contamos com a presença do professor Evandro Maia Costa, pró-reitor de Planejamento e Desenvolvimento, que representa o magnífico reitor, professor José Pacino. Compõem a mesa o professor Arnaldo Sureiros de Oliveira, diretor da Faculdade de Engenharia. O professor José Litério Neves, que representa a direção do Instituto de Ciências Biológicas e de Geociências. O professor Fabiano César Tozetti Leal, paraninfo da turma de Engenharia Civil. O professor Luiz de Sá Alves Júnior, paraninfo da turma de Engenharia Elétrica. O professor Miguel Paoliello Pimenta, patrono da turma de Engenharia Civil. O professor Renato José Abramo, patrono da turma de Engenharia Elétrica. O professor Júlio César Oliveira Horta Barbosa, que empresta seu nome à turma de Engenharia Civil. O professor Nuno Alves Souza Martins, que empresta seu nome à turma de Engenharia Elétrica. O professor Jorge Gavina Marcato, coordenador do curso de Engenharia Civil. Professor Paulo Roberto de Cássio Vilela, coordenador do curso de Engenharia Elétrica. Professores homenageados: Carlos José Barreto, João Chafi Alac, Paulo Emílio dos Santos Queiroz, Pedro Copchitz Xavier Basso, Roberto Escapola Tempore Pereira de Andrade. Em administrativa, os funcionários do curso de Engenharia Civil: José Roberto da Silva, Engenharia Elétrica: Sebastião Argamin de Freitas. Para início dos trabalhos, passamos a palavra ao professor Evandro Maia Costa. Em nome do reitor da Universidade Federal de Juiz de Fora, professor José Pacini, estamos iniciando mais uma solenidade de colação de grau de uma turma da Faculdade de Engenharia. Passo a palavra à diretora do Departamento de Registro Acadêmico, que fará início à solenidade. Ouviremos agora a palavra do diretor da Faculdade de Engenharia, professor Arnaldo Sureiros de Oliveira. Professor Evandro Maia Costa, digníssimo pró-reitor de Planejamento e Desenvolvimento, aqui representando o magnífico reitor, demais componentes da mesa, senhoras, senhores, senhores pais, prezados formandos de Engenharia Civil e Engenharia Elétrica. É com orgulho e satisfação que a Faculdade de Engenharia da Universidade Federal de Juiz de Fora diploma mais uma turma de engenheiros civis e eletricistas. Ao longo dos 78 anos de sua existência, a Faculdade de Engenharia vem cumprindo a missão de preparar engenheiros para responder ao permanente desafio de trabalhar pelo desenvolvimento do país e pela construção de uma sociedade mais justa e, por isso mesmo, mais feliz. A solenidade de formatura que ora se inicia é o coroamento de longos anos de estudos e de dificuldades enfrentados não só pelos senhores formandos, mas também pelos senhores pais. Desejo, nesse momento, transmitir aos senhores formandos uma palavra de coragem e disposição. É preciso que enfrentemos os desafios da profissão de engenheiro com dignidade e com respeito ao ser humano, colocando sempre a razão e a honestidade como bases da conduta profissional. Em nome da direção e de todo o corpo docente da Faculdade de Engenharia da Universidade Federal de Juiz de Fora, desejo aos ilustres colegas muito sucesso e felicidades na carreira que se inicia. Muito obrigado. Convidamos os graduandos Ana Paula Teles Dulce e Clóvis Correia da Silva Neto a dirigirem o juramento que será feito por toda a turma. Os graduandos devem ficar de pé e estender a mão direita. Vai precisar.
preciso jurar. Não é preciso jurar. Não é verdadeiro jurar. Não é verdadeiro jurar. Muitas vezes, as palavras tornam-se hábeis instrumentos do poder. Prometo sim não jurar, mas agir. Valer-me dos conhecimentos que me foram dados. Valer-me dos conhecimentos que me foram dados. Como instrumentos de mudanças. Como instrumentos de mudanças. E de construção de um mundo. E de construção de um mundo. Onde o homem possa enxergar o homem. Onde o homem possa enxergar o homem. No seu contexto social. No seu contexto social. E onde o meu trabalho. E onde o meu trabalho. Tenha realmente um sentido. Tenha realmente um sentido. E pelos meus atos. E pelos meus atos. Serei julgado. Serei julgado. Feitas todas as condições regulamentares dos cursos de Engenharia Civil, Engenharia Elétrica, eu, Evandro Maia Costa, pró-reitor de Planejamento e Desenvolvimento da Universidade Federal de Juiz de Fora, por delegação de competência do magnífico reitor, nos termos da lei e do estatuto, confiro o grau de Engenheiro Civil e ou Engenheiro Eletricista aos graduandos, que serão chamados para recebimento do certificado das mãos dos paraninfos. Graduandos em Engenharia Civil, turma Professor Júlio César Oliveira Horta Barbosa. Luciana Isaac. Luiz Antônio Narese Júnior. Ouviremos agora a palavra da oradora da turma, engenheira Luciana Isaac Curi. O professor Evandro Maia Costa, representando o magnífico reitor da Universidade Federal de Juiz de Fora, professor José Pacini. Excelentíssimo senhor professor Arnaldo Sureiro de Oliveira, diretor da Faculdade de Engenharia. Excelentíssimo senhor professor Márcio Vicente Rizzo, vice-diretor da Faculdade de Engenharia. Senhoras e senhores, caros colegas. Emoção e contentamento ao pensar que, enfim, poderemos ser úteis e teremos o legítimo desejo de conquistar uma honrosa situação em troca de prestações de nossos serviços. Os campos de luta são as escolas, os laboratórios e as bibliotecas, as armas, os livros, as estratégias, as experiências, a tática, as aplicações, o objetivo, o bem da humanidade. Amigos, sabemos que a faculdade é apenas o alicerce. Iniciaremos, a partir de agora, a verdadeira luta. No momento em que o mercado de trabalho não absorve o número de profissionais que saem das universidades a cada ano. Apesar da grande necessidade de investimentos na área de infraestrutura, vivemos uma política econômica recessiva, que atravessa vários anos, mostrando-se totalmente ineficaz, sem sinais de melhora a curto prazo. Não podemos permitir que momentos difíceis nos façam esmorecer, mas tenhamos esperança no futuro que ajudaremos a construir. Enfim, cabe-nos irradiar em nossos ambientes de trabalho os mais elevados princípios de integridade e ética profissional, como também transmitir esses princípios aos nossos filhos. A profissão, seja qual for,
é, antes de tudo, um serviço ao próximo, à sociedade e a Deus. Sejamos todos muito felizes e que Deus nos abençoe. Aos pais, convidamos os engenheiros Maria Aparecida Pereira e Reginaldo Antônio de Pinho. Aos pais. No começo eram duas pessoas, homem e mulher, que se uniram numa perspectiva de um mundo e uma vida melhor. Se uniram em torno do sentimento mais puro e mais sincero, o amor. Desta união foi-nos dado o presente mais precioso do universo, a vida, a nossa vida. Já por isso, seríamos infinitamente gratos, mas vocês não se contentaram em presentear-nos apenas com ela. Revestiram nossa existência com amor, carinho e dedicação. Cultivaram na criança todos os valores que a transformaram num adulto responsável e consciente. Companheiros. Tantas foram as vezes que o nosso cansaço e preocupação foram sentidos e compartilhados por vocês, numa união que nos incentivava a prosseguir. Hoje, dia da nossa formatura, procuramos entre as palavras aquela que gostaríamos que seus corações ouvissem dos nossos. E só encontramos uma, simples e sincera. Obrigado. A homenagem aos mestres será feita pelos engenheiros Anelise Mendes de Oliveira e Luiz Antônio Narese Júnior. Aprimoramento de nossa educação universitária, transmitindo-nos experiências e conhecimentos técnicos e científicos. Para nós, é uma honra reconhecer que não tivemos somente bons professores, mas verdadeiros mestres, que com sua atividade, inteligência e afeto, conseguiram desenvolver em nós a capacidade crítica e a visão de novas perspectivas para a vida, num momento tão difícil para o nosso país. Hoje, como ontem, em dias naufragados no tempo, estamos caminhando para cumprir nosso e vosso ideal. Sim, porque é bem verdade que o vosso estímulo nos devolveu a fé, quando nos escasseava a esperança. E se algum prêmio nos chega agora, ele é tão vosso quanto nosso. Reconhecemos também que tivemos o privilégio de conviver com no sistema educacional, nos desenvolvimento. Através de vossas mãos, reafirmamos nosso desejo de construir, de fazer com o nosso trabalho um mundo novo, sem perder o sentido da vida e do ser humano inserido nela. E para isso, o vosso exemplo de luta estará nos ajudando em todos os dias futuros. Anima-nos à esperança de dias melhores, de uma primavera cristã em que o homem seja irmão do homem e não seu algoz. Anima-nos à alegria de crer em algo melhor, mais sadio, mais perfeito e menos cruel. Haverá um dia em que só restarão recordações, vagas e distantes, mas sabemos que a cada vitória que essa carreira nos proporcionar, estarão por trás dela, como estiveram em cada momento de nossa vida acadêmica. Para tanto, muitas vezes houve o sacrifício de vossos ideais em favor dos nossos. Portanto, é para vocês, mestres, que deixamos a nossa profunda gratidão e o nosso muito e muito obrigado. Os graduandos
oferecerão uma placa aos homenageados. E para isso, convidamos os engenheiros Adriana Maria de Sá Nascimento e Carlos Henrique Crisafulli Miranda. Gostaríamos de chamar o engenheiro Bruno Andrade Calisto para entregar a placa ao excelentíssimo senhor professor Carlos José Barreto. Xavier de Macedo, ao excelentíssimo senhor professor João Chafir Alac. A engenheira Sandra Mainente, ao excelentíssimo professor Pedro Baptista Xavier Bal. Engenheiro Carlos Augusto Senhoroto, ao excelentíssimo professor Roberto Pereira de Andrade, recebendo em suas mãos Renato José Abrão. Homenagem administrativa. Engenheiro Marcelo Assis Maldi, a José Roberto da Silva. Nome da turma, engenharia elétrica. Engenheiro Marcelo Pinto Silva. Ao excelentíssimo senhor professor Nuno Alves de Souza Martins. Teremos agora passagem da engenharia elétrica. Gostaríamos de chamar ao palco os futuros engenheiros, janeiro de 93. Passagem do trilho de Assis aos próximos formandos, Flávia Tavares e Cícero Oliveira de Paula. Correia de Oliveira, Vanice Maria Rezende. Da turma de Engenharia Civil, professor Fabiano César Tosetti Leal. Representando o magnífico reitor, professor José Pacini, demais componentes da mesa, formandos, senhoras e senhores. Constitui-se uma grande honra para nós podermos anunciar, em conjunto com a Universidade Federal de Juiz de Fora, a transposição de mais um desafio, não o primeiro, nem tampouco o último, porém, no momento o mais importante de suas vidas, de algumas dezenas ou centenas de jovens
que a partir de agora, Deus sabe à custa de quanto sacrifício, se apresentam à sociedade, aptos que estão a lutar pelo engrandecimento da profissão, do homem e, por que não dizer, da nação. Termina aqui uma das etapas de suas vidas, na qual os nobres ideais e concepções da juventude lhes permitem sonhos, inclusive até o de desentortar o mundo com as próprias mãos. Não termina, porém, a lida do aprendizado, que é eterno enquanto dure nossa caminhada pela vida. Esperamos, contudo, que o entusiasmo da juventude se alie ao amadurecimento que o tempo traz e aos conhecimentos adquiridos, bem como aos que ainda virão, nos completando para a grande tarefa de reconstruir o mundo e resgatar a dignidade humana. Como forma de valorização da vitória final e agradecimento pessoal, os desafios pelo emprego e pela sobrevivência. O primeiro dos desafios, a luta pelo emprego, é consequência da instabilidade econômica pela qual passa o país, fruto, obviamente, de vários anos de desmandos políticos e administrativos, que pela incompetência de uns e a ganância de outros, nos levaram a este estado de coisas, hoje amplamente divulgados e repudiados pelos brasileiros. É imperativo, portanto, que ao assumirmos nosso papel na sociedade, como profissionais corretos e competentes que logicamente somos, assumamos também nossa importância como elementos realizadores e condutores da história e, como tal, não nos furtamos de nossas responsabilidades e deveres. A maior crise por que passamos é, com certeza, a da impunidade. A maior inflação é a de desmandos, as quais, em benefício de poucos, expoliam a nação pela ação de indivíduos resguardados na alienação do povo e no jogo de interesses escusos. O país, os verdadeiramente brasileiros, necessitam reverter imediatamente essa situação, punindo exemplar e continuadamente os envolvidos, sob pena de jamais pretendemos nos qualificar como uma nação séria. Torna-se necessário, então, reescrevermos a história, remodelarmos o país e reeducarmos o povo, com nosso trabalho sério e honesto, reconduzindo a nação ao caminho do desenvolvimento e da justiça social. Diante da minoria esclarecida e com capacidade de discernimento deste país, nossa responsabilidade neste momento aumenta em razão inversamente proporcional ao número que somos em relação ao povo. Devemos e temos a obrigação de conduzir ao poder, através do voto, indivíduos comprometidos com a coletividade, abolindo de uma vez por todas as figuras dos votos nulo e em branco, os quais, antes de demonstrarem nossa insatisfação pessoal, são, na verdade, elementos necessários à manutenção do poder de quem só tem compromisso com suas causas particulares e obscuras. Somente assim poderemos conduzir a cidade, o Estado e o país ao caminho da honestidade, da igualdade social, do desenvolvimento e das oportunidades reais para todos. Podemos e não devemos concordar que essa situação perdure. Aos que hoje iniciam e que virão tomar forças nessa luta e glória, que não é só nossa, por dias melhores, um pequeno lembrete: nunca se submetam ao leilão de suas capacidades e jamais se entreguem ao subemprego, o mais baixo degrau do nosso profissionalismo. Tenham certeza de que aos competentes as oportunidades, ainda que escassas, se apresentam e devem ser acolhidas com o entusiasmo e amor dedicados à tão nobre profissão escolhida. Ao assumirem seu espaço na vida profissional, tenham sempre em mente o nosso código de ética, até hoje deveras livre e tão pouco praticado. É nossa obrigação tratar um colega de profissão com o respeito que todos merecem, sabes? Muito mais, talvez, por conchavos políticos do que por capacidade própria, e delas fazem uso para subjugar pessoas e cometer injustiças, das quais já fomos alvo, só podem merecer o nosso desprezo, pois, na verdade, nada foram e jamais o serão. No desenvolvimento de suas atribuições profissionais, todos, com certeza, chefiarão subalternos, que seguirão suas ordens e orientações. Tratem a todos sem distinção e com profissionalismo, fazendo-se respeitar sem serem prepotentes e sendo rigorosos sem serem injustos. Nossos subalternos
somente o são na hierarquia do conhecimento técnico e jamais na condição humana. E aos que, porventura, alcançarem cargos públicos, de relevância ou não, habituem-se a entender que o trato honesto com a coisa pública, fruto de nossos impostos, não é virtude de ninguém, mas sim um dever de todos. Finalizando, jamais poderíamos nos juntar em agradecer tão honrosa distinção a nós concedida por essa turma de formandos, fruto certamente muito mais da nobreza dos seus sentimentos do que por nosso merecimento. Lembro-nos que aqui sempre se encontrará um companheiro, disposto a caminhar junto no sentido do estreitamento dos laços da amizade iniciada, das realizações e do correto profissionalismo. Rápido que imaginam a tão almejada realização profissional. Para tanto, basta continuar trilhando o caminho há muito iniciado, o caminho do respeito mútuo, da honestidade, da competência e com Deus. Voltamos a palavra ao professor do Maia Costa. Antes de encerrarmos essa solenidade de colação de grau de mais uma turma da Faculdade de Engenharia da Universidade Federal de Juiz de Fora, quero desejar aos novos engenheiros que hoje estão aqui concluindo seus cursos, desejar toda a felicidade nesse país de incertezas. Quero agradecer a presença de todos os senhores, principalmente aos pais dos formandos, e convocá-los para escutar o hino nacional brasileiro. Thank you.
socorrei a nossa fraqueza, iluminai nossos dias, aceitai nosso louvor, guiai-nos para a glória da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Nenhuma árvore boa dá mau fruto.
chamais Senhor, Senhor, e não fazeis o que vos mando. Eu vos mostrarei com quem se parece aquele que vem a mim. Ouve as minhas palavras e as põe em prática. A palavra da salvação. Já há alguns dias, como os próprios pais de vocês, os familiares, eu também vivia esta situação de euforia diante de mais esta formatura. Então eu me concentrei, escrevi umas palavras e comentei com alguém. Só que esse alguém me disse: seriam palavras mais, olha as minhas sete. Quem vem da leste, do leste para o oeste. Mas que é pouca gente que não conhece o vale da floresta. Estou investindo o máximo em 6 comunidades. Para quê? Continuamente, Deus eterno e todo-poderoso, por Jesus Cristo nosso Senhor. Pois nascendo entre os homens, renovou o homem, padecendo a paixão, apagou nosso pecado, caminhando para sempre e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai comei todos vós, isto é o meu corpo que é dado por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e deu a seus discípulos, dizendo: tomai e bebei todos vós. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que é derramado por vós e por todos os homens para o perdão dos pecados. Fazei isto para celebrar a minha memória. A engenheira com seu namorado e noivo, voluntários, 4 casais de formados que viessem aqui no altar, coisa espontânea. Essa beleza da espontaneidade. Ninguém é obrigado a nada. Ninguém é obrigado a amar, porque o amor é uma coisa maravilhosa, divina.
senhora pode chegar até aqui, se faz parte, pode vir ao meu lado. Estou vendo um noivo à espera de sua noiva. O noivo está querendo, a noiva não quer? Isso, conheço bem a noiva. Eu sei que essa noiva não estava passando bem ontem, deve ser emoção, porque ela não é. Guardem para a vida eterna.
Isso dá zebra, hein? Aí todo mundo conversando, natural. Aí, boa noite a todos. Um grande prazer para nós podermos estar aqui hoje com vocês e participarmos dessa festa de formatura. Esperamos que a noite seja do agrado de todos e aqui o conjunto soma. You just